Meu nome é Heloísa e vocês estão assistindo do meu canal. Hoje eu vim aqui mostrar pra vocês uma coisa legal e vai ser um experimento com essa slime. Gente, essa slime tá enorme. Eu misturei algumas que eu tinha e ela ficou muito grande. Olha o tamanho. Nem caber na minha mão ela cabe. E nem caber no pote normal, num potinho mais ou menos desse tamanho ela cabe. Ela tá com mais ou menos meio quilo, sei lá. Tá muito boa. E, então, indo logo pro tema do vídeo, vai ser assim. Um imã, aqui ó. Tem um imã pequenininho aqui ó. Essa bolinha e dentro uma moeda, porque ela é um imã. Daí pra eu não perder. Esse imã eu vou utilizar para quê? Eu vou colocar na slime, eu vou tirar, vou procurar, né? Vou procurar e eu vou ver se se tem como achar e ver se ela ainda vai tá funcionando. E ela já entrou na slime. Pronto, tirou. Achei. Ela já entrou. Caiu no chão. Pera aí. Eu voltei. Deu certo pra eu achar. Ela não demorou, tava no meio do meu quarto. Então vamos colocar. Vou colocar ela no meio, vou mexer um pouco. Olha. Aqui. Ui, já afundei, já mexi. Aqui já achei ela. Eu vou mexer bem pra ser difícil pra procurar. Agora que eu mexi bem, vou limpar um pouco a mesa, né, que tá cheia de slime. Agora eu vou tentar achar ela. E ver se ela vai estar funcionando, né? História boa. Acho pelo menos tem aqui nos cantinhos primeiro. Tem que ter muita calma pra isso. Ui! Tem que ter muita calma pra isso. Gente, a moeda ainda tá aqui, ó. Achei. Enfiei ela de novo na slime. Ah, legal, achei. Preciso tirar. Acho. Gente. Difícil pra tirar a slime dela. Pronto, ó, gente. Ela aqui, ó. Achei. E vamos ver se ela ainda tá funcionando. Ainda tá funcionando. E, gente, agora outra experiência que eu vou fazer vai ser colocar o imã aqui junto da moeda e colocar a moeda aqui dentro. E ver se quando eu for tirar a moeda, o imã ainda vai estar com ela. Quer dizer, o imã ainda vai estar com a moeda, né? Pra ver se o imã ainda vai estar junto da moeda. Colocar de ponta cabeça, que é onde tá. Ó, a pedrinha não tá aqui. Ela tá aqui, eu vou colocar assim, ó. Sem ela virada pra cima.
Tô curiosa pra saber. Fica brincando aqui. Achei a moeda. E vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ai, que saco, não sai. Pronto, saiu. Erro de gravação, erro de gravação. Ainda tá. Bolinha. E agora, gente, eu vou fazer isso. Eu vou fazer um momento satisfatório pra vocês. Coloca a música de suspense aí, produção. Olha. Véi, tá muito bom esse slime, olha isso. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe muito like pela slime e também por esse teste que deu certo. Eu não perdi meu imã, que se não perdesse eu ia ficar muito chateada. E então, gente, esse foi o vídeo. Deixe muito, mas muito like. Se inscreva no canal se você é novo. Assim, clica no sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. E tchau! Beijo!